Será que e sentiu? E o sorriso. É incomum. Olha só a chegada e o gol! Gol! Substituição. Bola alçada para a área. Sobrou Paulinho? No Paulo Careca. Ele vai lá e cumprimentou como fazem os japoneses. Só de cabeça pro fundo da rede. Mas essa daí o William tava na bola. Só que do jeito que o Paulo Careca pegou, não tem goleiro que desse conta. Olha, numa trave, na outra trave e pro fundo da rede. Como fazem os japoneses, é ótimo. Ali, né?